toma anestesia. Aí teve que tomar anestesia pra fazer. Ninguém conseguia tirar, ficou bem perdido. Aí ela tem a marca até hoje. Essa parte aqui tranquila. Na verdade, assim, tem uma servente que o filho dela tinha uma carinha. Boa. Ponta do Curunito. Naquela Lagoa do Pau. Tem uma ilha que tem um certo horário as pessoas vão visitar. E tem horário para voltar. Porque senão ela, quando a maré enche, a pessoa enche tudo. É. Ficou uma salizinha. Pega a minha mão. Uns minutos eu tava. Eita, vamos sair, tô no chão. Dá? Isabela vai assistir isso aqui. Vai dizer, repara que manhã com a armada. Já tava vendo ela dizendo isso. Né? Ai. Pronto. Não adianta, mãe, muito lavar, porque vai chegar lá. É uma água tão branquinha, né? É, que a gente se encanta. Deixa eu ver o que é isso aqui, essa mancha. Tirou assim, Juliana, acho que daqui, olha. Tirei. Olha, essa daí é legal, né? Esse paredão. Eu tô dizendo assim, olha, pra ver como profil o labirinto. Então, eu tô filmando porque é melhor. É. Porque a foto nunca pega tudo, né? Tirei e fotografei e filmei. Por favor, não faça isso. Passa mais de 7 horas sentada, com a bunda doente. Pegar aqui, pegar a desfeita dessa. Alguém botou a chave da bunda. É, tá comigo. Um pedrinho. Oi. Olha aqui, ué. Aqui é um caranguejinho, hein? A natureza levou milhões de anos pra chegar aqui nesse ponto. E o cachorro, será que era aquele? É outro. Tá ferido aqui. Vixe, que negócio é esse que eu topei, hein? É lindo. Lima. Ah, topei a mão aqui. Aqui dá pra passar tudo. Vou jogar o chiclete no caranguejo pra você ver. Eu enchi. É aqui o mármore também. Tá vendo que essa... Bom dia. Sol. Vai, sol. Eu quero me... Ai, gente, vamos embora na minha mão, tem sol. Hum. Eu tô querendo.